para tudo agora. Tem uma Lamborghini ali na garagem. Sim. Tem jet ski, tem mais o quê? Tem Lamborghini, tem jet ski, tem tudo. Tem a 911 que eu emprestei pro Dom Juan, tá ligado? Mas o carro preferido É meu palhão. é? Meu palio. Pega a visão do palhão aí, ó. O que ele significa pra Assinatura você? do Rodrigo Faro, do GH. Vem cá, ó. Pega aqui, pega tudo, ó. Dom Juan. Pose do Rudo aqui em cima, ó. Pose do Rudo, pose maluco. Tá ligado? Tem de todo mundo. E por que esse carro mora tanto assim no seu coração? Ó, do Falcão. Mano, porque é o seguinte, eu amo esse palio, mano. Eu amo esse palio. Esse palio é minha vida.